Um homem que estava foragido da justiça, dessa vez em Governador Valadares, ele foi preso pela Polícia Militar. Segundo a PM, trata-se de um criminoso de alta periculosidade, é o que diz a polícia, né? Uma operação com o apoio da aeronave Pegasus foi montada para prender o homem, né? O sargento Ricardo Cota, ele participou da ocorrência e vai contar pra gente sobre isso. Põe ele pra falar, Jairão. Decidimos efetuar a abordagem, aproximamos aí com as guarnições tático móvel. O indivíduo empreendeu fuga para um matagal que fica no fundo aí da edificação. Acionamos o apoio da aeronave Pegasus e conseguimos localizar o indivíduo no meio do matagal, algumas árvores bem grandes lá, mas com o auxílio da aeronave conseguimos sucesso, né, na abordagem. Ao verificar, o indivíduo constava com um mandado de prisão em aberto. O mesmo aí é originário aí do bairro Santo Antônio, estava homiciado lá naquele bairro, por isso era desconhecido, né, no local. Foi apreendido o material há uns 8, 10 dias atrás, que segundo informações seria dele. Desde então ele vem fugindo aí das guarnições e hoje ele conseguimos abordá-lo. É essencial o apoio do Pegasus, que conseguiu nos dar aí uma visão aérea, né, da situação. E conseguimos chegar com sucesso aí no infrator. O local da prisão é um local extremamente tranquilo, não tem registro de ocorrência no local. E o indivíduo aí, contumaz na prática de crime, estava frequentando, ficando no local. E com o auxílio do cidadão de bem, preocupado com a segurança da sua localidade, nós conseguimos chegar aí no importante alvo, né, da Polícia Militar e da segurança. Segue a polícia trabalhando.